poderemos dizer que o concurso de contos teve a sua premiação. Depois de quase 20 anos parado o concurso de contos, nós conseguimos retomar, né, contos, crônicas e poesias, com a entrega do troféu Héctor Álvares e Ivone Erguimbau para os vencedores. Tá? Nós tivemos também no início do ano o grande festival de música nativista, né? Vento Chucro da Canção Nativa, Santana do Livramento. Já estamos nos preparando para dar continuidade agora em 2016. Além disso, o nosso festival de danças, da Fronteira em Dança, que o ano passado foi uma noite no Teatro Municipal de Ribeira, este ano teve que ser duas noites, né? E foi uma mostra de dança internacional, participando grupos de dança de Livramento, de Ribeira, né? Entre outras atividades que a Secretaria sempre esteve envolvida, através da sua biblioteca, da Casa de Cultura Ivo Caggiani, do Museu Davi Canabarro, e também da Casa do Davi Canabarro, todos esses, né? A Estação Cultura, além de oferecer toda essa estrutura, as nossas atividades, né, vieram contemplar a participação dos artistas de Santana do Livramento e até de Ribeira, que às vezes nos procuram aqui em Santana do Livramento para usar a sala cultural, para usar os nossos espaços, e a gente fica lisonjeado com isso, né, de poder participar entre as duas cidades. E para culminar, não é, esse nosso ano, só é uma pena que o filme não ficou pronto, mas nós já captamos 60% das imagens, já está rodado, vamos entrar em processo de edição. O filme A Culpa é Tua, com atores de Santana do Livramento e de Ribeira também, tem um rapaz que é de Ribeira, né, que trabalha conosco. E esse filme é o carro-chefe da Casa de Cinema, que ela existe de fato, e agora em janeiro a gente vai fazê-la com que ela exista também de direito.